E aí galera, beleza? Tô aqui com o Ford Ka. Ao pisar no freio ele faz esse barulho. Parece ser o barulho da torre, mas não é. É essa peça aqui, ó. Aí vamos fazer o reparo nessas peças. Ela tá meia solta aqui também. Tá vendo? Ela tá meio estranha, né? Vamos fazer um aperto melhor aqui também. E vamos adicionar a graxa aqui mesmo não tendo folga. Vamos colocar graxa para ficar mais resistente e evitar problemas futuros também. Gente, olha a situação dessa peça. Ela se encontra nessa situação escura com cola aqui. Vamos estar removendo toda essa sujeira, deixando ela lisa. Porque aquele som de grilo, ferrinho batendo, o disco por si ele já vem com uma imperfeição de poucos milímetros. Ele vem com um pequeno empeno. Aí com isso ele vai vindo, com esse empeno ele vai vindo um pouquinho para trás, para frente, para trás e para frente. Ele fica entendeu? Aí é por isso que às vezes sai esses grilinhos quando freia. O que eu vou fazer com essa peça vai ser o mesmo da outra. Vou fazer com ela o mesmo que eu fiz na outra. Vamos acertar ela. Ó, esse negocinho tá muito para trás. Esse aqui tá certo. Ó, prestem atenção agora como é que ela ficou bem fixa. Ela não vai para cima nem para baixo e nem para cima, ó. Esses encaixes aqui ficou perfeito. Esse, ó, ficou bem encaixada.
Pode cair um dilúvio, pode cair um meteoro. Não sai, olha. Olha, não faz nem um barulhinho, olha. Fixo.